Salve galera do YouTube, quem tá falando é o Chapax e hoje estou trazendo pra vocês Slender Mansion. E como então aí vai ser igual o Slender do primeiro vídeo que eu fiz, Slender só que na mansão. Vamos lá então, vamos ver o que me espera nessa porra. Eu acho que eu tenho que recolher 8 cartas. Eu sei pra que essa porra não dá medo, né? Uma chave, não dá pra pegar essa chave. Por enquanto parece que tá tudo tranquilo aqui. Só essa chuva aqui que tá me incomodando um pouco, né? Vamos lá, vamos lá. Eu não gostaria de morar nessa mansão. Nossa, mano, mansão de madeira ainda, você é louco. Até agora eu não encontrei porra nenhuma. Tá, eu não sei como que abre. Ah, preciso da chave. Deve ser aquela chave que tava lá no... naquele quartinho que não é, passou lá. Dá pra correr, né? Vamos rapidão. Pegamos, vamos correr aqui. Ixi, meu carinha cansou. Putz. Aí é moiado, é moiado. Eu não sou fã de jogos de terror, mas é legal ficar um pouco meio que emocionado. Aí, putz. E agora eu não encontrei nada, de nada, de nada. Porra, não vai ter nada aqui pegar não? Caralho, meu, praticamente tô rodeando essa porra inteirinha e nada. Ai! Filha da puta! Você é louco, mano? Ai, demônio do caralho! Mais uma chave aqui. Você é louco, tiozão! É, agora eu tô com medo dessa porra, hein. É mesmo. Ah, lembrei, não é pra recolher carta não, pra recolher a chave, pelo jeito, né? Agora eu tenho que vir pra... Ai! Filha da puta! Xarope! Não, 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 não. Tomara que ele sumiu daqui. Tomara, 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 tomara. Ai! Ai! Da puta. Vou vazar daqui, correr. Eu só não sei por onde que eu tenho que ir agora. Eu já peguei a chave que necessitava pegar, né? Ai! Filha da puta do caralho, mano. Tamanho do maluco, cê é louco. Putz!
Que isso, meu? Vou correr nessa desgrama aqui. Ah, não, mano. Você é louco, tiozão. Será que eu tenho que ir aqui? Não dá. Mano, eu tô. Ai! Desgraça, mano. Você é louco, mano. Filha da puta. Tá, será que eu tenho que voltar aqui agora? Pular aqui mesmo. Agora eu não sei pra onde eu tenho que ir. Não, aqui não é. Deve ser agora na parte de baixo aqui, né? É louco, mano. Sinistro. Cara, estou onde? Cada vez mais estou descendo aqui. Tá embaçando minha vista, parece. Que pariu. Estou de volta aqui em cima, como assim? Não, estou de volta aqui embaixo. Ai! Ele tá lá ainda. Tá, ó, o xarope ali, ó. Tô perdido aqui. Simplesmente perdido. Tomar no cu, não, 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 não,